Vivemos uma quadra histórica extremamente complicada, complexa, diante da postura do governo federal, que ataca os servidores públicos, que ataca a universidade, que não cuida da saúde do povo trabalhador e agora quer esmagar esse conjunto de funcionários no sentido de não permitir a sua dignidade salarial. O ANDI, Sindicato Nacional, está numa luta juntamente com o conjunto das entidades desse setor para que possamos fazer esse enfrentamento ao governo. E a nossa pauta é, na verdade, reposição salarial de 19,99% para todos os funcionários públicos do governo federal, a luta contra a emenda 95 e, ao mesmo tempo, o combate sem trégua contra a PEC 32, que tenta, através de uma reforma extrativa, destruir o pouco que restou do serviço público no Brasil. Então, agora em março, estaremos em diversas manifestações, em assembleias por todo o país e numa greve de um dia de paralisação e, a partir do dia 23, em grande movimentação para uma greve por tempo indeterminado. A luta em defesa do serviço público e nós do ANDES estamos nesse movimento, nessa defesa e convocamos a todos, professores e professoras, a se integrar a essa luta. Nós, do Sindicato Nacional de Docentes do Ensino Superior, estamos aqui convocando a nossa base, ao conjunto da classe trabalhadora que compõe o serviço público, né, do nosso país, para adentrar e encampar a nossa campanha salarial. Já tem anos que os servidores públicos, tanto do âmbito federal como estadual e municipal, têm tido o salário sem reajuste. E o custo de vida cada vez mais alto, a alimentação cada vez mais alta, os combustíveis, que são base também para a mobilidade da população, cada vez mais alto, que também é base para a preparação de alimentação, está se tornando inviável para a classe trabalhadora. E os servidores públicos não estão de fora desse arrocho e essa crise econômica que o Brasil vive, esse descaso que o governo Bolsonaro tem tido com os servidores públicos. Mais do que nunca, a campanha salarial, de forma unificada, ela é necessária. É necessária porque é preciso a gente pautar o nosso protagonismo diante da defesa da vida, diante da vacina que salvou muitas vidas, diante de todo o descaso vivido aí pelos direitos sociais que o governo não tem garantido, o servidor público tem feito o seu papel. Então é necessário sensibilidade, mobilização, engajamento para a construção dessa campanha. Já estamos em campanha, porque se o governo não receber, não entrar numa mesa de negociação para ler a nossa pauta, que foi protocolada desde 18 de janeiro, os servidores públicos vão ser obrigados a fazer greve. Temos um calendário, uma agenda de lutas aí necessária e para a gente poder avançar na luta. Dia 8, o Dia Internacional de Luta das Mulheres, estaremos nas ruas como servidoras públicas, denunciando a violência, denunciando a fome, denunciando todo o descaso que nós mulheres temos vivido aí no governo. Dia 9, teremos uma agenda de fundação dos comitês de construção da greve. E dia 23, se não houver negociação, entraremos em greve. É isso, mobilização é necessária e rumo à vitória. Estamos num momento muito importante da luta de servidoras e servidores por todo o Brasil. Estamos numa campanha salarial, mas também lutando contra a PEC 32 e também contra a Emenda Constitucional 95. Tudo isso dentro de uma agenda de defesa dos serviços públicos e, claro, defesa da vida e do trabalho dos servidores e servidoras em todo o país. É importante dizer que, do ponto de vista da campanha salarial, né, o índice de 19,9 ele tem como base as perdas inflacionárias dos últimos 3 anos. A gente sabe, né, que os ataques são muito maiores, né? E nesse sentido, esse é um esforço, né, da articulação e unidade com outros servidores e servidoras de outras categorias que a gente faz via o Fonasef, via o Fonacat, né? E é fundamental que as seções sindicais do ANDES, as professoras e os professores por todo o país, agora, né, façam as suas assembleias, debatam. Nós estamos participando dessas assembleias para debater, trazer informações e fazer com que a categoria dê um salto qualitativo na sua mobilização para a gente, se necessário, e se continuar, né, o governo não nos atendendo nem nos recebendo, a construção da greve como ponto fundamental para a gente poder avançar na defesa do serviço público, né, que no fundo é a defesa dos direitos da classe trabalhadora, da vida do povo trabalhador brasileiro.